Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19 e ainda é o dia 3. Como eu plantei os dois terrenos aqui quase na mesma hora, os dois estão entrando no estágio junto. Está na hora de adubar, hein? Deixa eu ver aqui como é que tá. Tá na hora de adubar agora. Eu peguei um mod novo, um mod que mede a distância, né? Quero ver errar agora. É. Então, é só chegar aqui, com o meio do trator aqui bem na linha aqui, vamos ver se dá certo, hein? Aqui, aperto Alt e o de mira. Pronto, zero. Aqui zerou. Então, essa nossa máquina é 44 metros. Deixa eu rever. Quarenta e dois. Então, colocar com 20 metros para garantir, né? Ligar a luz aqui que já tá na hora. Pegar 20 metros aqui. Mais ou menos 20 metros. É isso aí, vamos lá. Aí, então ele vai cobrir 40 metros. O ângulo ali está mais ou menos ok. Vamos ver se isso funciona. E adubando o terreno. Medir aqui de novo. Agora vai ser 40 metros, né? Daqui. Mais ou menos. Não precisa ser tão preciso. Opa, aqui. Os ângulos. Subindo e descendo, consigo manter os ângulos certinho. Ou mais ou menos. Caramba. Sete oitenta, 39 metros. Vamos lá. Maravilha, hein? Agora sim, com esse de metragem, dá perfeito, hein? Vou voltar onde a gente saiu. E assim por diante, né? Aí. Lá vamos nós. Ângulo 360, 0 graus. Aê! Maravilha, hein? Facinho assim. De novo aqui. Né, 42 metros. Que eu nem preciso de tudo isso, eu acho.
Mas vamos manter a distância. Freia. Aí. Agora vai. Molezinha. Terminar essa parte aqui e ver como tá. Se está adubando corretamente. Aí. Vamos usar combustível e ficou tudo adubadinho, não teve falhas. Sei, agora do outro lado, tentar fazer o mesmo esquema. Aqui você já vai ter um spoiler do próximo vídeo, que é a venda da madeira, né? Muita madeira. Vamos ver quanto dinheiro vai dar. Aqui é a mesma coisa. Tenta alinhar mais ou menos aqui. E 20 metros, né? Lá vamos nós. Será que está certo ou não está certo? Vamos ver até no final ali. Muito bom. Nossa, eu tenho que gastar coisa só para dar essa voltinha aqui toda. Legal. Dá ré. E zero. 40 metros. Mais ou menos isso. Lá vamos nós. É, com esse tipo de medição fica facinho. O duro que desperdiça, o tubo que economiza, a mesma coisa aqui, né? Maravilha. Ainda mais luzes, está escurecendo. Já tem muito serviço ainda. Vamos medir aqui. Isso. É, vamos ver se nessa passada vai. Aí. Facinho, facinho.
dando uma adubada ao entardecer. Eu nem coloquei o peso na frente do meu trator. Vamos ver se deu certo. Vamos ver. Tudo adubadinho, hein? Na próxima parte desse mesmo vídeo vai ser tirar as ervas daninhas, que sempre está aparecendo, né? Adubado é fertilizado, né? 100%. Isso aí. Até a próxima parte. Que eu também vou usar esse esquema aqui dos números aqui em metros, ó. Isso é usado também para serrar troncos na medida certa. Isso aí. Até a próxima parte desse vídeo. Oi gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19 e essa é a parte 2 aqui do cuidados aqui com a minha terra, meus campos 24, 25, 26 e 19. Então, agora chegou a erva daninha e eu já estou preparado para isso. Aqui está a minha máquina de herbicida. Não é a cor combinando com o meu trator, mas fazer o que, né? Tem que esperar aparecer um mod que combine. Esse tanque aqui tá vazio, não vou nem usar ele. Só usar quando for num campo que necessite muito, muito, muito mesmo. Vamos começar com 19 primeiro, né? Pelos números. Eu acho que eu enchi essa máquina. Tá cheia, ainda bem. Até ir lá e encher, ia demorar. Esse meu trator aqui é preparado para isso, para não estragar as culturas. Olha lá, posso entrar no meio das culturas e nem tchum. Eu acho que essa máquina é 24 metros. Deixa eu ver aqui. Essa da é aqui 24 metros. Então tem que sair daqui lá pro 12 metros. Depois no próximo 24 metros mesmo. Isso aí, vamos acabar com as ervas daninha. Ah, 11 metros tá bom. E a coisa é enorme. Vamos ver se vai dar certo. É aqui. Vamos ver. Eu tô pegando um barrancão. Isso aí, sobrou um pouquinho. Perfeito. Vamos colocar aqui no ângulo certo. E vamos lá. É sobrar um pouquinho ali, um metro ali. É mais seguro, né? É isso aí. E os matos já estão sumindo. E ela só anda até 12 por hora. Bem lentinho. Mas paciência, né? Só não gastar muito herbicida que tá bom demais. Isso aí. Agora sim, é 24 metros mais ou menos.
Caramba, acelerei demais. Três, 22. E eu não tô conseguindo ver os números direito lá. Mas tá ok. 30,4. Aí. 180. Vamos ver se aqui tá dando falha. Vamos ver no mapa. E tá perfeito. E aqui tem uns ROM. Isso aí. Vamos medir aqui. Então, eu vou apressar aqui. Acelerado no vídeo. Assim que eu tiver lá perto do final, eu volto. E é isso aí, estou acabando de passar herbicida nos terrenos 19, 24, 25 e 26, hein? Ai, uma maravilha de serviço, bem devagarinho, bem na maciota. Mas eu preciso de um pulverizador com as cores da John Deere, hein? Quero combinar tudo aqui com a John Deere, ou o máximo possível, né? Será que eu fiz errado aqui, cara? Me distrai. Vamos ver se deu certo aqui. Ah, deu sim. Foi tudo muito bem feito. Trabalho concluído, hein? O trabalho 1 foi bem à noite. Foi adubar. E agora o segundo parte do trabalho foi passar herbicida. Que acabou com tudo as ervas. Vou até mostrar aqui de pertinho aqui como é que tá. Vou colocar essa máquina no lugar primeiro, né?
Vamos ver se matou as ervas. Caramba. Aqui uma erva aqui. A erva ficou preta. Aê. Matou todas as ervas daninhas. Aqui tem outros aqui. Não dá pra ver muito bem aí, talvez, não. Mas aqui dá pra ver, ó. Trabalho muito bem feito. Meu tratorzinho tá fazendo tudo de bom para os meus campos. Em todos os trabalhos que eu tô fazendo. E eu vou ficando por aqui. Esse foi adubando e passando herbicida aqui nos meus campos. Tchau, fui. Dá um like aí.